E aí galera, aqui quem fala é o Lupex. E no vídeo de hoje eu levarei vocês junto comigo para mais uma aventura. Eu irei fazer um bate e volta em Curitiba junto com o Victor, que já apareceu algumas vezes aqui no canal, para buscar uma nova lasanha para ele. Não irei dizer qual é ainda, será surpresa, mas vocês verão ainda nesse vídeo. Para vocês é algo rápido, mas para nós que estamos aqui, será um compilado aí, vai ser um pouco demorado, né? Porque estamos saindo aqui da região do Grande ABC, há mais ou menos 5 horas e meia, 6 horas de viagem. Olhem só, estou a bordo de um jetão Comfortline 2018 1.4 TSI, então irei aproveitar para compartilhar um pouquinho sobre o meu feedback, sobre algumas impressões aí que eu tive desse carro, que vou ter ainda, né? Então, como eu curto bastante esse formato de vídeo e vocês também curtem bastante, eu irei compartilhar essa aventura aí com vocês, compartilhar um pouco da estrada, um pouco da cidade de Curitiba e principalmente sobre essa máquina que até o momento eu tô curtindo bastante, galera. Agora são 3h50 da manhã, estou indo buscar o Victor e já vamos cair na estrada aí para chegar o mais cedo possível, galera. Olhem só esse carro aqui como que fica com a iluminação interna à noite, ó. Você tem a opção de escolher toda a coloração. Se eu não me engano, tem uma paleta aí de 12 cores. Eu particularmente curti bastante essa vermelha aqui, ó. Ilumina painel, porta, tem iluminação ali embaixo, tem iluminação aqui no console central. É bem bacana, galera. Deu um bom salto aí no quesito tecnologia, design, principalmente comparado com a geração anterior. E olhem só que essa daqui não é a versão mais completa, certo? Então é isso aí, galera. Para o vídeo não ficar muito longo nesse primeiro pedaço, assim que eu cair na estrada, que eu for fazendo alguns takes aí, eu vou compartilhando com vocês. Fui! Galera, fizemos uma pausa naquela mesma parada em que eu fiz com a viagem com Corsinha. Bem, acabamos de completar o tanque de etanol, entraram exatamente 38,309 litros. Só por curiosidade, percorremos 362 quilômetros até agora. Fazendo esse cálculo direto na boca, fez o consumo de 9,45 abastecido no etanol. Só por curiosidade, olhem aqui, ó. No computador de bordo tá marcando 10 por litro. É aquela conta básica, 100 por 10 dá 10 por litro. Então a diferença do computador de bordo pro tanque tá dando diferença de meio litrinho. Ainda é muita coisa não, olhem aqui. O carro é bem confortável, curti bastante. Anda bem, tem um bom fôlego.
Faltam mais ou menos uns 150 quilômetros até lá. E é isso aí, vou tomar um cafezão agora. O Victor tá ansioso aí pra ver a lasanha. Ah, sempre, né? Ansioso e com medo. Com medo, né? Não sabe o que está por vir. É, tem que estar boa, né? Porque tem que fazer valer a viagem, né? E é isso aí, galera. Chegando lá, eu volto com vocês. Bem, pessoal, acabamos de chegar aqui em Curitiba, no ponto de encontro. Rodamos 456 quilômetros até aqui, saindo da região do Grande ABC em São Paulo. Vou dizer para vocês que me surpreendi positivamente com o carro, curti bastante. Não esperava que essa configuração dele seria tão confortável e esse motorzinho fosse tão ligeiro, tivesse um bom fôlego assim como ele tem. Olhem só, vou mostrar um pouquinho para aproveitar. Ele tem o farol em LED, porém a seta é lâmpada, luz halógena ainda. Ele tem uma roda aro 17 com os pneus 205/55, disco de freio nas quatro rodas. Atrás, infelizmente, perdeu a suspensão independente, agora é um eixo de torção. Aqui, ó, uma coisa que eu não curti muito nesse carro é a visibilidade. Eu achei os retrovisores bem pequenos e o ângulo aqui, deixa eu mostrar para vocês, de visão, achei bem reduzido esse campo de visão aqui do espelho central, bem como o vidro traseiro. Então, dependendo da posição ali, você tem uma certa dificuldade de observar o que está atrás de você. Lanterna aqui também em LED, inclusive essa é full LED. Seta e ré também é em LED, bem bacana. Deixa eu aproveitar para mostrar para vocês. Olhem só, porta-malas gigantesco, são 510 litros, gigante mesmo. Olhem só, aqui vem com a sigla 250 TSI. Por conta do torque, que é 25,5, motor 1.4 turbo de 150 cavalos, bem confortável, anda bem, tem um bom fôlego, a estabilidade é bem bacana mesmo. É isso aí, depois eu volto com vocês. Pessoal, chegou a hora de retornar para Sampa, tudo certo, transferência feita, depósito feito, o carro está sensacional. Em breve eu gravarei um vídeo aí completo sobre o carro para compartilhar no canal. Anda muito bem, foi um bom achado aí, inclusive vão ser quase 1000 quilômetros rodados somente para buscar esse carro. Agora são 1h37 da tarde, previsão de chegada às 7h11 da noite, ó, 407 quilômetros, ainda estou em Curitiba. Inclusive, para quem acompanha o canal IA de Curitiba, um grande salve aí. Eu simplesmente sou apaixonado por essa cidade. Desde a primeira vez que eu tive a oportunidade de vir até aqui, eu curti muito, muito mesmo. Talvez se eu saísse de São Paulo para escolher alguma outra cidade, Curitiba seria a escolha, galera. Bem, eu vou cortar agora, porque eu tô dentro da cidade ainda. Quando eu pegar a estrada, eu volto aí com a GoPro devidamente posicionada, gravo um bate-papo aí com vocês e também aproveito para gravar mais alguns vídeos sobre o Jetão aqui, beleza? Então, até mais. Bem,
rumo a Sampa. Já estou há um tempinho aqui na estrada. Está com um clima meio indeciso, chove, não chove. Espero que segure mais um tempo aí até chegar próximo a São Paulo, porque quando chove fica muito mais perigoso, fora que a velocidade do tráfego diminui muito, muito mesmo, galera. Inclusive, para quem tiver interesse em assistir um vídeo mais completo sobre esse carro, eu gravei um específico passando as minhas impressões. Olha o querido Cityzão aí. Esse tá acelerado, hein? Cortando. E se esse daqui dar uma apertadinha, ele não aguenta, não. Olha lá. Nem vou grudar nele, porque eu não curto esse tipo de coisa, né? Bem, continuando, galera. Então, para quem quiser ver um vídeo mais completo sobre as minhas impressões desse carro, vou deixar o link aí na descrição. Mas, de antemão, esse carro me surpreendeu bastante no quesito fôlego, principalmente, porque achei que esse motor 1.4 não fosse ser tão versátil assim. Eu pensei que ele fosse um pouco mais capado, ainda mais observando a proposta do carro e esse câmbio, que inclusive me chamou muita atenção também. O câmbio Aizen, 6 marchas. Para quem sabe, as gerações anteriores do Jetta utilizava aí um câmbio DSG, que é um câmbio muito, muito rápido mesmo. Porém, existem algumas peculiaridades, né, galera? Então, eu acho que pro nosso Brasil, nossa realidade aqui, esse foi o câmbio mais acertado para comunicar-se com essa motorização 1.4, porque para quem pesquisou mais sobre a história, já sabe um pouquinho mais, sabe que esse motor 1.4 antigamente vinha combinado com uma transmissão automatizada, o famoso DSG de 7 marchas a seco, que infelizmente não funcionou muito bem no nosso queridíssimo solo lunar que nós temos aqui no Brasil. Então é uma caixa que deu muito, muito problema no Golf, Audi A1, Audi A3. Então ficou com aquela má fama, inclusive os preços dos carros que utilizam essa transmissão caiu bastante, o pessoal tem medo, fora que a manutenção é relativamente salgada. Então, na minha opinião, foi acertadamente empregada aqui a utilização desse câmbio, que me surpreendeu, como eu falei. As trocas desse câmbio são suaves e, na minha opinião, sendo um câmbio automático convencional, eu achei que ele faz trocas rápidas. Confesso que eu imaginei que ele seria um pouco mais letárgico. Só para título de curiosidade, ele tem a função manual também, super positiva. Estou de quarta, vou tentar jogar uma terceira. Entrou uma terceira, que câmbio automático, vocês sabem que é um pouco mais difícil. A terceirinha, quarta, reparem no contagiros, ó. A queda do contagiros lembra muito a movimentação do DSG quando ele faz essa troca de marcha mais rápido. Galera, deixa eu voltar para o D. Como eu falei, teve um salto. Agora esse Jetta aqui tem opções de driving mode, que é eco, normal, sport, individual, que você regula ao seu gosto. Isso nas gerações anteriores não tinha. Por mais que esse tenha a motorização 1.4 ainda, que não seja a proposta esportiva, assim como o Jetta GLI, esse daqui, essa função aí é bem-vinda e bem útil. Você consegue ajustar no eco para avisar a economia de combustível, o acelerador fica mais letárgico. Você consegue colocar no Sport, que o acelerador fica mais arisco, o freio, a direção. Então realmente muda algumas coisas, não é como os carros e antigamente. Se tem a função S, só deixa o giro mais elevado aí para fazer trocas em altas. Esse daqui não, realmente ele muda algumas coisas. Isso é bem bacana. Se vocês pegarem um carro 2010, 11, 12, assim como o Jetta, vão perceber que isso deu um baita salto. Todo esse painel, a cabine desse carro eu achei bem aconchegante, galera, porque deu um salto. É todo, ó, toque macio. Ela é voltada aqui pro motorista. E olhem que o Comfortline não tem, o 2018, que é esse, não tem o painel digital, que é um baita avanço aí também. E aquela baita sensação
de carro tecnológico, de carro sofisticado. Então isso realmente fez muita diferença nessa linha. E tem aquela discussão, tem gente que fala que é a mesma coisa que um Virtus. É, realmente, na minha opinião, é bem parecido. Mas você entrando aqui na cabine, o painel, a construção do Jetta comparado com o Virtus, com o Polo, galera, é muito mais sofisticado. Os materiais são muito superiores. Na minha opinião, nem se compara. Como eu comentei no outro vídeo, esse carro está com 40 mil quilômetros rodados, não faz muito ruído, é um carro de locadora que o pessoal não tem muito cuidado. Então, meu, tá zero pro modo soviético, que na minha opinião, de 10, 8 pessoas usam aí sem ter o devido cuidado. Pô, é muito, muito bom. Eu tive a oportunidade de dirigir um Polo com uma quilometragem aí muito mais reduzida, que, meu amigo, fazia muito barulho, parecia uma escola de samba. Você vê aquele plástico duro. Galera, eu não sou aquele cara chato que ficou, oh, daqui é toque macio. Mas você se sente bem quando você entra em um carro, você vê aqui as costuras, dá uma sensação de ser um carro premium, um carro mais especial, que realmente valeu a pena o investimento que você fez. Ah, o Jetta, então, nesse ponto me surpreendeu. Agora, o Virtus, o Polo, era um carro que eu tinha muita expectativa, porém, quando eu tive a oportunidade de dirigir, foi uma grande decepção, ao contrário desse, que eu não tinha tanta expectativa assim, eu achei que seria um carro ok, mas me surpreendeu demais, galera. Eu realmente curti bastante o carro. Eu até conversei com alguns amigos que eu acho que esse carro é muito bem acertado aí pra estrada, pra cidade. O conjuntinho ficou realmente sensacional. E outra coisa que eu vou deixar aí pra vocês interagirem nos comentários, comentem aí o que vocês preferem pra pegar um estradão como esse: um carro sedã ou um SUV? Eu sei que hoje o SUV está progredindo aí, avançando de uma maneira que é até difícil acreditar no quesito estabilidade e versatilidade. Nem parece que carro com aquela altura, com aquela proposta, consegue fazer tanta curva assim, galera. Certo? Então deixem aí nos comentários o que vocês preferem. Então é isso aí. Esse vídeo eu vou finalizar por aqui para não ficar muito longo. Previsão de chegada aí às 7 da noite em São Paulo. Agora peguei esse trechinho aqui de chuva para colaborar, tem que dobrar a cautela, porque como carro de locadora, os pneus não são lá essas coisas, tem que ficar bem atento, galera. Beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Para quem não é inscrito no canal, se inscreva. Para quem não me segue no Instagram, siga lá, @lipec_no_garduin, número 1. Até o próximo vídeo, valeu e falou. Fui!